Começando aqui mais um vídeo, apresentar para vocês aqui a pistola da marca Sig Sauer. Pistola Airsoft, tá ok? Na pistola de fogo. Mas apresentando aqui para vocês a opinião do dono. Numa semana já que eu tô com ela, e me apresentar aqui o que eu senti nela e os detalhes dela, entendeu? De tudo que ela pode proporcionar para você. E para você saber se você realmente precisa de uma dessas, se esse é o modelo que você procura para você comprar, no caso, porque essa é o modelo de iniciante. Só que o diferencial dessa para mais básica é que o slide dela é metal. O que é o slide? Slide é a parte de cima, essa parte aqui dela inteira é slide. E ele, por isso, como esse slide em metal, ela fica um pouco pesada na hora de mirar. E isso já dificulta um pouco, entendeu? Como se o atirador fosse iniciante, já iria sentir um pouco de dificuldade. A pistola é da marca Cybergun. Ela foi feita pela Cybergun e ela é importada pela Jadlog, entendeu? Ela vai chegar na sua casa não pelo Sedex, porque por meio de lei o Sedex não pode entregar. Eu acho que é lei mesmo, não pode entregar pistolas, armamento, entendeu? Então vamos abrir aqui para conferir o que tem dentro da caixa. Abrindo aqui, você se encontra com o manual já de cara, que mostra bem claro mesmo, você ter bastante cuidado, e fala também sobre os cuidados que você tem que ter ao manusear a arma, tanto quanto manusear quanto em quesito de segurança, como travas, etc. E lembrando também, sempre quando você for portar sua arma, tem que ser dentro da caixa com a nota fiscal. Sem a nota fiscal, você pode correr o risco das polícias simplesmente pegarem ela de você, como enquadrando numa lei de porte, entendeu? Outra, a soft somente ponta laranja, ok? Aqui agora nas expressões. Essa arma é muito top. O peso dela, ela é um peso relativamente muito bom, aproximadamente, eu acho que 600 gramas com o pente carregado e 500 sem nenhuma bebê junto. A mira dela, um ponto muito positivo, é extremamente precisa, como vocês podem ver. Não tem erro, absolutamente não tem erro, somente se você estiver querendo errar. Mas voltando ao caso, a arma é muito forte, muito precisa, não te dá dor de cabeça. O único ponto negativo, o ponto fraco que eu achei nela foi no balanceamento do peso dela. Porque como o slide inteiro é de metal, esse slide, essa parte, como eu já tinha dito, quando você vai mirar, ele pesa um pouco para frente. E isso, para um atirador iniciante que está começando no rumo agora, pode afetar muito na mira. Talvez a pessoa pense, nossa, mas é pouco, mas quando você realmente tem dificuldade, isso vira um problema muito grande. Falando de força, o tiro dela são 30 metros efetivos. Isso já foi testado por mim e por um irmão meu que tem uma igual essa. São 30 metros efetivos que você consegue acertar o alvo. A partir de 30 metros ela tem o famoso... esqueci o nome, mas é aquele movimento que a bebê faz, que o tiro faz, que ele começa a pegar o caimento. Então você tem que compensar muito a mira. E já não começa a ser tão interessante tirar de altas distâncias, de longas distâncias no caso. Fora isso, a arma é muito boa, recomendadíssima por mim. Pelo preço e pelo o custo-benefício dela é absolutamente inexplicável, muito barato pelo produto, pelo material e pela qualidade. Como vocês podem ver aqui, ó, não balança nada, muito bem montada. Parabéns aí de novo a Sig Sauer por estar proporcionando, pra gente aqui produtos como esse de extrema qualidade. Outra coisa, lanterna não vem inclusa, tá? Na caixa. Essa lanterna aqui simplesmente eu comprei ela deriva. Não, mas é isso, desculpem aí porque não deu pra finalizar o vídeo, porque estava no meu serviço. E como é bem movimentado, tinha chegado um cliente bem na hora, eu tive que finalizar, então dei um corte rápido no vídeo. E voltando aqui, só finalizando o vídeo, como eu tinha dito, a lanterna foi comprada separadamente do kit e... o resto vocês já sabem, como já foi dito.
E fica assim, então, tchau pra vocês. Muito obrigado, se inscreve aí no canal e boas compras.